Nós vamos sair mesmo da pós-produção a nível tipo, de edição. Mas vamos fazer um bocadinho diferente. Em específico, vamos fazer o póster. Portanto, yeah, vamos avançar para isso. E na próxima stream vamos fazer o trailer do filme. Também é importante. Bem, bora lá então. Portanto, eu já tenho as coisas mais ou menos organizadas. É só puxar um bocado para aqui. Vamos fazer tipo a edição, vamos ver se está tudo bem. Eu vou usar esta imagem aqui. Eu vou fazer, yeah, vou fazer duas versões. Vai ser a versão tipo do cartaz normal, que é vertical, né? E vou fazer o horizontal. Só caso seja necessário. Por exemplo, as redes sociais e isso. Yeah, o horizontal dá mais jeito. Para o YouTube também dá. Fazer a thumbnail da cena. Pronto, depois para imprimir e tal, temos que fazer tudo nas medidas certas. Temos o título, que eu ainda tenho certeza se vou pôr assim, porque isto está no filme. Estamos a falar em coisas do filme. Estas são as partes principais, que é o título, a imagem de fundo. E depois falta-nos outra coisa também, que é importante. Vou imaginar vir aqui neste espaço negativo da corda. Posso pôr lá em cima o tempo do filme, que também é uma cena narrativa, tal cena dos 4 minutos e 20, portanto posso usar isso. Lá posso pôr os minutos do filme aqui de 4 e 20. Posso pôr aqui também, que isso faz mais sentido. E fazer este end aqui do início maior. E faz sentido estar distorcido, portanto. A cena sobre a droga e tal, tipo tema principal. Faz sentido o póster também meter um bocado disso. Screen. Tirar os paredes, yeah. Screen também. Baixar outra vez. Até posso pôr um degradê, eu vou fazer. Não é grão, mas é uma textura que vai parecer grão. Pronto, mais ou menos isto. Posso pôr drop shadow, o que faz sentido assim, bem sutil. Mas é, yeah, basicamente isto. Eu vou fazer assim um póster bastante simples. Até está nice. Mas não me vou pôr a inventar muito, senão depois faço demasiado. Yeah. Ok, vamos fazer então um intervalo. Depois, quando regressarmos, acabamos aqui este. Se quisermos fazer alterações. E vamos fazer o póster, o cartaz horizontal, principalmente, é isso. E ficam assim os dois feitos, depois dá para fazer várias coisas, dá para imprimir, dá para depois nas redes sociais, etc. Isso é bem importante, depois para a divulgação do filme. Isto fica assim. Yeah. Pronto. Isso aqui tipo, funcionou. Para aqui e agora puxar os mesmos efeitos. Já, yeah, é isso. Deixa eu abrir. Está feito. Temos as informações todas, acho que não está a escapar nada. Título do filme, realização, minutos. Vamos fazer uma das últimas fases, está aqui na planificação. E portanto, na fase de distribuição já temos uma das coisas feitas que eu tinha ali aberta, que é o póster, está feito. Falta-nos aqui trailer barra teaser, neste caso vou fazer um teaser. Não vou fazer um trailer porque um trailer supostamente é um bocadinho maior e como o filme tem 4 minutos e 20, é uma curta-metragem. Estar a fazer um trailer tipo de 1 minuto não faz sentido nenhum.
acho que não faz sentido, que é muito extenso. Portanto, fazer uma cena bué da simples, tipo de 15, 20 segundos, e fica basicamente um teaser do filme. Portanto, parte dos créditos, obviamente, não vai. Eu estava a pensar pôr planos fortes, nível tipo de enquadramentos, acho que isso é ponto forte do filme. Eu quero fazer um teaser, como eu tinha dito, de acordo com aquilo que é o filme. O filme é bem introspectivo, é bem calmo. Quero fazer um teaser exatamente a mesma coisa. Eu estava a pensar fazer o contraste entre, tipo, começar o teaser de bué da calmo, como é o filme, como ele começa, e depois acabá-lo, tipo, numa cena mais rápida, mais intensa, por exemplo, a parte do garrote, a parte do soco, principalmente a do garrote. Estava a pensar mais uma cena do garrote. Isto também seria interessante, não diz muito. Ok, já temos aqui algumas coisas. Temos 50 segundos, ainda é bué. Eu vou só começar por reorganizar os clipes e depois tentar fazer aqui uma mini narrativa, né? O filme já tem narrativa, mas vamos tentando criar aqui qualquer coisa diferente. Era fixe começar com este, eu gostava. Começar com este aqui. Acho que este plano é um dos mais interessantes que temos na curta. Acho que chama boa a atenção. Ter os olhos, por exemplo, e depois no fim. Pá, acho que isto acaba realmente igual ao outro. Nem sequer é preciso o filme todo, é só um trecho aqui. Que eu não quero que as pessoas também vejam o plano tipo, completamente no teaser, não faz sentido nenhum. Mas isto acabar assim é agora forte. Acho que acaba nice. Parece que esta transição é boa, contrastante, demasiado. Se eu pusesse até. Se fosse até um ecrã preto aqui, por exemplo. Até nos resolver este problema. Ok, os sons que eu queria adicionar já tenho aqui um ou dois. Está só de um lado, espera aí. Tem estéreo. Ok, isto até funciona, fixe. Até gosto disto. Tem que estar mais baixo. E este Rise é quanto? E está com 30 segundos quase. Yeah. É isto, eu acho que em termos de som temos tudo bem. Aqui no mixer também. Gosto. É isso. Fixe. Ok. Está feito, vamos ficar por aqui. Estou contente com isto. Acho que metemos boa complexidade no som, lá está. Isto depois vai ser transportado para a curta também. Já tive aqui algumas ideias para pôr, principalmente nesta parte do garrote, para a curta. Que são fixes, eu gosto. Está muito mais próximo daquilo que eu quero. Temos de shot final. A cena de ele espetar a seringa está muito melhor, já descobri mais ou menos o som. É mais ou menos por aqui. E meter aqui tipo um bocado de ambiências de horror e etc. Acho que acrescenta bué, principalmente nesta parte. Nesta parte em específico, não é? Principalmente nesta parte em específico.